Mientras que um brasileiro de 17 anos é bom futebolista e pobre, tem que trazer extra duro para o bairro de Lante. Cerca de nós, esta Holanda, vez da visa, não está cortico na mentalidade. E é veterano de colegial de Sitok, de Corsó, estava de visita cerca de Mercurius. Já está uma tradição turra, está bem um equipo de Corsó veterano para contra Mercurius. E aí, aqui, está Sitok, estava de visita. Curaçao is altijd in ieder geval één keer per jaar vertegenwoordigd. Het zijn CITOC of zijn 1DED. Komen altijd één keer per jaar komen ze hier naartoe en wij gaan één keer per jaar naar Curaçao toe om te voetballen. En dat is jaarlijks en doen we al jaren zo. Dat is leuk voor de voetballers van Mercurius en van die veteranen van Curaçao ook, hè? Ja, dat is heel leuk. We hebben oude schoolmeesters die doen ook mee. Jan-Pieter Rijnzaad is een oude schoolmeester, doet ook mee. Maar hij kan nog net meekomen hoor. Ik denk de laatste jaren. Maar het is een hele leuke wedstrijd. Het is een evenement wat we elk jaar weer terug laten komen. Passend bij Mercurius internationaal. We gaan elk jaar ook een keer naar het buitenland toe. En daar past dit heel goed in. En Curaçao is altijd een van de vaste clubs die hierin komt. We hebben twee lugar con nosotros. Bien divertido, cosa dice. Tranquilizarnos cabeza, no nerve, ¿no? Mas bien divertido, obvio que. E tem de sido veterano de um tempo normalmente tão na Curaçao? Sim, nós temos caminhado de Liga 40, estou ganhando, mas agora que está para parar, mas nós estamos ganhando na Cold Once Wise, mas quando está para ir, não é bom, se não é só para Liga 40. Para futebol veterano? Para futebol veterano, sim. Para em geral, de parte de Sitok, você treina, você mantém a curva em condição de vista? Sim, nós treinamos, pelo menos, 12 vezes por semana, nós treinamos, guarda que o resultado vem, mas nós temos dois, nós treinamos upgrade, o time está para ir, não é bom. Quanto temos para melhorar de nível de futebol, mira de ruas, de Corsó, comparar com antes? Quanto há que? Bom, futebol, cada ano, um ou dois novos também, né? Sistema. Um come para o business de futebol, mas antes nós tínhamos mais dedicação que agora aqui. Com o futebol, antes era um coisa, e ainda tem bom agora aqui, ainda tem. Ainda algo bala, mas melhor que nós de antes. Mas é gana de gana que nós tínhamos antes, e gana uma bala, tá outro opileu, foge ganha outro, esse é o problema. Com o futebol, com o coração, com o amor, não tem? Sim, não tem, isso não é o que não tem. Se é da falta, o pior. E bem, tem trabalho para assim? Não? O trabalho. E a morte, um dia se bebe, para não, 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 para não. E muita vez um coisa verdade, não. Fanático está para sua placa para ver um futebol. Era um equipo de Aruba a defraudar totalmente, perdendo contra o equipo de French Guiana, dos para nada. Total. Parte de UEA, como UAC, como Aruba, perdi total riba terreno. Nada de futebol que nós queremos com Alba, com o Turismo, com a 13 de Holanda. Agora, passamos para o Flávio, o que passa é de Mundial. Amanhã será mais explicação de lo que eu tenho assim. Para ganhar o prêmio. Ronnie?